fazendo um almoço aqui na mata, né? Um almoço ao ar livre para comemorar o alcance dos 4.000 inscritos no canal. E eu só tenho a agradecer aí a parceria de quem já vem acompanhando as atividades, dando sugestões, entendeu? Gerando críticas que sempre são bem-vindas para que a gente possa melhorar. Se a coisa fugir do objetivo ali, do conteúdo, pode ter certeza que eu vou expor a minha opinião, tá ok? Mas eu queria agradecer especialmente essa galera aqui que já vem me acompanhando todo esse tempo aqui no canal e sempre está presente nos comentários. Meu amigo Edson Link, Christian Aires, Werlison Dias, meu amigo Melo, serviu comigo no exército, Odair F. Júnior, grande Odair, está presente em todas. Meu grande amigo, muito obrigado aí pela consideração e pela parceria. Meu amigo Cardoso, que serviu comigo também em 2006 no exército, e a sua filha Lili, que acompanha os conteúdos aí também. Grande abraço, Lili. Meu amigão Bó Pro Mato está sempre presente aí também. Meu amigo Pantera Negra do canal 20 Caçadora. Grande abraço, meu irmão. Você é o cara. Meu amigo Dutra, meu amigo Thiago Leão, meu amigo André, Diego Gonçalves, grande Diegão. Meu camarada Rafael Cinzato, foi meu comandante de pelotão no exército. Foi comigo também para a fronteira. Grande abraço, meu camarada Cinzato. Oliveira ADV, Vinícius Cardoso, está sempre presente aí. Elias Pacheco Aventuras. Grande abraço, Elias. Jadson Júnior de Quaraci, meu amigo Panda. Grande abraço, meu amigo Panda. Uma hora dessas aí eu vou te trazer aqui para os mosquitos te pegarem no mato. Meu amigo Marcelo Cássio, Tocujando Vida Mateira, grande abraço. Vlad Aventureiro, Jair Prates, Lucas Meio Ambiente, Caipiracicabano, grande abraço, meu irmão. Filomena de Fátima de Jesus, grande abraço, Filomena. Bernardes Advogado, grande abraço, meu irmão. Adriano Marinho Garcial, Itamar Ita, Dirceu Soares, Adonias Souza, grande abraço, meu amigo Adonias, lá de Castanhal. Dino Aquino, Marcel Silva, Vlamir Bueno, Cristão Primitivo, Eliel Ruiz, o Everton Braga, também está arregando, faz tempo que eu estou querendo trazer ele para uma missão e ele está arregando. Você é um arregão, o Everton, grande abraço, meu irmão. Evandro da Silva, Vitor Silva, Ramon Muribeca, meu grande camarada Ramon, Rogério Bitar, Caio Vitalo, acho que é Vitalo, é isso aí, grande abraço, Caio. E o meu amigo Lucas e o filhão José Pacô, que sempre está aí acompanhando também os conteúdos aqui do canal. Galera, eu só tenho a agradecer, a gente chegou aí a mais esse passo dentro da jornada aqui do canal e eu estou muito feliz porque a gente está progredindo, É muito importante a participação dessa galera, eu espero um dia poder, eu sei que vai ser praticamente impossível reunir todos, mas sempre trazer, assim que as coisas começarem a dar uma melhorada aí nesse cenário com relação à pandemia e outros fatores, para a gente poder participar de umas atividades juntos, beleza? Vai ser um grande prazer para mim estar selecionando alguns aí para participar dessas atividades. Contato com a vida mateira, contato com o ar livre, a natureza, isso aqui é impagável, Então, para quem pratica esse tipo de atividade sabe muito bem do que eu estou falando. Então, eu pretendo sim convidar alguns que me acompanham aqui no canal para a gente poder estar realizando essas atividades aí, beleza?
Então eu vou continuar aqui no meu almoço na mata, e esse agradecimento muito bacana. E daqui a pouco estou partindo aí para minha casa. Mas aqui, com certeza, ainda vai dar para aproveitar um pouco aqui desse cenário que a gente foge do caos que é a cidade, vindo para cá, buscando refúgio, buscando abrigo, buscando paz. Beleza, meus amigos? Vou agora pegar o meu almoço aqui e nós nos vemos na próxima. Não deixa de curtir esse vídeo. Se você não for inscrito no canal, se inscreve e deixa um comentário também. E fala de onde você é, para que a gente possa ir também e interagindo durante essa jornada. Beleza? Um grande abraço, meus amigos!